Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Minha voz não precisa. Porque toda vez. Toda vez que você começa o vídeo, você garra. Porque eu tenho que impostar a voz. É, e fica falando igual, amor. Fala alto, fala pra todo mundo ouvir. Ai. Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Muito boa tarde, muito bom dia, muito boa noite, seja onde é que você esteja, remotamente na sua casa, provavelmente, que esse vídeo vai sair que dia? Sei não. Mas enfim, sejam todos muito bem-vindos. A casa é sua, a casa de vocês, que você fique na sua casa se ainda estiver em quarentena. Mas se esse vídeo tiver saído depois, você sabe o que você está falando. Vamos pro vídeo? Ah, tá, porque eu tô aqui conversando com vocês. Porque eu sei que a coisa aí não tá fácil. Tá bom. Então, vai assim, que eu vou. Quando chegar no momento, né, todos vão se ver. É os ovos. Estamos aqui hoje mais uma vez com o nosso vídeo Quem Sou Eu? Quem Sou Eu? Parte 2. Nós vamos brincar de Quem Sou Eu? Esse é o parte 2. Não sei nem se a gente já fez mais de uma vez, mas... Não, foi só uma vez só. Não sei, enfim. Né? Então, quando você estiver aí no aconchego da sua casa... Ai, meu Deus, já começa a rir. Papo de casa de novo. Tá todo mundo em casa. Tá bom. Mas eu não sei que dia que esse vídeo sai. Mas valeu. Então, e aí, né? É... Nossa, amigo, perdeu uma prática, hein? Nossa, eu não sei gravar vlog mais não, gente. Pelo amor de Deus. Do céu, tem 20 minutos tentando gravar um vídeo aqui, nada até agora. Conclusão. Já se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative as notificações e não se esqueça de mandar para todos os seus amigos, tá? Essa brincadeira consiste em cada um vai escolher um artista, uma pessoa pública, um atleta, seja o que quiser, mas que seja conhecido nacionalmente, mundialmente, que seja conhecido popularmente, né? E aí vai colar um na testa do outro e a gente vai ter que acertar o que tá na nossa testa. Vocês já viram a gente brincar? A gente já fez uma vez o vídeo, né? Então você já comenta aí se você gostou, se você tá tentando adivinhar também, se a gente tá muito palhaço, deixa os comentários aí, fechou? Homem. Velho? É, pode... Ai, meu Deus. Pera, deixa eu ver a idade aqui, ué. E às vezes, né? É, já é velho. É um ator? Uai, amigo, como assim? Só você que pergunta? É três perguntinhas, ah, é, pra cada um, hein? Tá, é, ué, assim que a gente fez outra vez, não foi não? Não, não. Não é não ator. É um ator. Ah, tá. Então vai você agora. Amigo. Quê? É pra perguntar, ué. Ah, é? Ué, o que você tá fazendo? Você tá voando aí? É pra perguntar, é homem, não sabe o que é, ué. Você... Não. Você tá me entendendo, cabeça. É porque eu tenho que ficar olhando pra cá, eu tô conseguindo conciliar esses assuntos. É homem ou mulher? Não, é uma pergunta, é uma coisa só, é homem. Ah, não, tá, esqueci, desculpa. É homem. É. Músico? Não. Atleta? Uhum. Não é o Bolt, não, né? Ah, não, pelo amor de Deus. Acertei? Ah, não. Ah, mas é você, Vi? É você, Vi? Ah, é porque eu pensei nele, amigo. Você não acredita que eu pensei nele? Eu pensei nele mesmo. E eu falei, não vou escrever, não, porque, sei lá, eu não sei muitas coisas dele, né, então. Não sei muitas coisas dele. Sabe que ele é atleta, pronto, acabou. Mas você tem sua chance aí ainda de fazer uma bela história nesse jogo. Tá, o que eu perguntei mesmo? Tá, é brasileiro? Não. É um cantor? Não. Quem é essa pessoa? Ué, não sei não, vai escolher ali. É um político? É. É o Lula? Não. O Lula é brasileiro, né não? Uai, a não ser que o Lula saiu das fundas profundas, eu não tô sabendo. Não era brasileiro. Eu perguntei isso. Meu Deus do céu, perguntou. Ele é o presidente atual? Da onde? Dos Estados Unidos. Pode ser que seja. Como é que chama? Donald Trump. Nossa, ele tá muito fácil. Ah, ué, mas às vezes você pode ter falado outra pessoa e... Ai. Trump. Trump não. É o Trump. É o Trump. Ai,
Ah, não, é mulher? Mulher. Mulher? Brasileira? Não. Atriz? Não. É homem? Homem. Ele é velho? Não. É um artista, assim, atual? Faço isso assim. Sim. Sertanejo? Sim. Tá vendo que agora eu peguei leve. Leve, mas eu ainda vou demorar trilhões de anos pra saber quem é. Cantora? Não. Política? É. E pronto, não sei, não conheço. Calma, deixa eu engarrar a voz. Calma. Conheço. Credo, amigo. Essa bala de café deu catarro, deu pigarro. Deu mesmo. Não conheço nenhuma política mulher. Política? Eu falo, então... Não sei. Aí, pronto. Tá vendo? Ele não conhece as pessoas que ele coloca. Não conheço, mas eu não... É, política, vai. Lucas, pelo amor de Deus. Ó, não é brasileira. Não. É mulher. Uhum. Política, diz ele, que ele não sabe até agora. Americana? Não. Branca? É. É dupla? Tem dupla? Não. É o Gustavo Lima? Não é o Gustavo Lima. Tá bom. Então, agora eu sei. Não, vai que eu tô pensando minhas perguntas. Tirava pelo tamanho. Ele é do Nordeste ou, tipo assim, é... Não. Não. Já perdeu, pronto. Tá. Essa moça é inglesa? É. Nem Angela Merkel, não é? Não. É nova? Não. Ah, já sei, ué! Ah! Rainha Elizabeth. Ah, meu Deus, amigo meu, coloquei o mais fácil, não é possível. Não sei quem é. Ah, vou chutar. É o Luan Santana? Nossa, ele tá vendo, acertou. Ah. Desde o começo, se tivesse falado. Ué, mas eu tava tava matutando aqui. Quem pode ser? Quem? Ah, Luan. Entendeu? Homem? Que é isso, mãe? Mulher! É, mãe! Mãe! Até apalhou a brincadeira! É mulher mesmo? É mulher? É mentira, é homem! Ah, tá. Eu não sabia o que ela tá falando! É mulher! Vai dormir. É cantor? Não. Brasileiro? É. É mulher? Não. É homem? Ah. Não, é porque eu não entendi. É. Ai, desculpa. Já faz uma pergunta. Não. É, foi, ué. Não, lógico ué, que não. Ué, você perguntou de um, depois perguntou do outro. Lógico que não. Se não é um, é outro, é. Duas perguntas. Não, foi não. Duas perguntas. Brasileiro? Não. Você falou que é homem, né? É porque eu já não tô entendendo mais. É. Cantor? Não. Velho? Não. É ator? Não. É político? Não. Americano? É. Político? Não. Ator? Não. Ah, então é bosta, então deve ser. É, ué, igual você escolheu aqui pra mim. Ué. Ah, ele é apresentador de televisão? Apresentador. É o Roberto Justo? Não, tem mais um. Ele é da Record? Não. Atleta? Sim. Vai dar errado. Não é atleta, é um esportista. Aí, pronto. Quer falar atleta, mas não é bem atleta, é um esportista. Ô Lucas, eu não conheço. Ah, mas vai fazendo outras perguntas. Basquete? Não. Então ele é aposentado. Sim. Não tá difícil, mas não, ele não tá saber. Difícil, não. Tá não, hein? É da Globo? Global. Não sei, deixa eu ver, Eu trabalho no jornalismo, assim, apresentando um jornal? Sim. É o William Bonner? Não precisa encostar, não. Até que enfim você acertou a pessoa. Também colocou os tão fácil desse jeito. Ah, amigo, eu não sei. Não. Pergunta, vai perguntando. Vai perguntar o quê se eu não sei nada desse cara? Ué, gente, mas essa é a intenção, não é? É não saber nada, mas você tem que perguntar pra saber. Piloto. Não. Ah, continua perguntando. Skatista. Não. Jogador de videogame. Não. Ah,
Às vezes é. Joga poker, futebol de botão. Ah, ping-pong. Que isso? Snowboard. E bate nos outros. Foi uma dica. Uai. Ele não é que esse cara que faz Jackass, não, né? Não. Meu Deus, qual que é o esporte que bate nos outros? Ah, boxe. Não conheço. Ai, vai ligar. Mike Tyson. Ah, pelo amor. Nossa, é tão difícil. Nossa, Lucas, lógico que eu não ia saber disso, não. Eu meu Deus, Mike Zé Tyson. Zé... Ficamos por aqui, se você gostou, deixe seu like, se inscreva no nosso canal, ativa as notificações e comenta aí o que vocês querem ver nos próximos vlogs, tá? Que a gente vai fazer. Vocês mandou, não, pera, a gente pera. Faz. Como eu falei, quem sou eu já não tem mais. Se quiser mais um, quem sou eu, comenta. Beijo pra vocês e até a próxima.